Olá, este é o DA, Design Arquitetura, produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na AuTV, a TV da internet e também nas redes sociais. Com toda certeza, vocês já perceberam que cada vez mais as metragens estão diminuindo aí em relação a apartamentos e casas, surgindo aí um produto chamado estúdio, que são apartamentos pequenos. Este estúdio, que agora deixa de ser só tendências, está cada vez mais aí como fixo e também aí como opção na hora de comprar, alugar também. O estúdio, inclusive, está influenciando na hora de reformar casas antigas, edifícios que cada vez mais estão sendo compartilhados e sendo aí realizando para o mesmo endereço mais opções de moradias. Com tudo isso, o mercado aí também está pensando nesse novo público. Qual o perfil, né, desse consumidor aí inovador e que busca cada vez mais a qualidade de vida, mas em espaços pequenos? Para isso, precisamos cada vez mais aí ter profissionais antenados com toda essa movimentação, tanto aí do setor imobiliário como também desse novo consumidor. Nesta edição, convidamos aí Elaine Benedetti, que é arquiteta há mais de 30 anos, tem escritório também e muitos projetos. Com toda essa experiência, hoje ela vai passar para a gente detalhes aí na hora de projetar, inclusive, pequenos espaços. Seja bem-vinda, obrigada pela visita e Eu que muito tempo aí de agradeço. carreira, né? Acho que isso é importante, né? Bastante, bastante experiência, bastante expertise e estamos no mercado sempre com descobrindo as novas tendências, estudando, vendo muito as novidades, indo muito em feiras, para realmente estar sempre antenado a tudo. Muito bem. A Elaine Benedetti está então trabalhando há 30 anos na área de arquitetura e design. Elaine tem formação acadêmica em arquitetura e design de interiores pela Faculdade Belas Artes. Gosta de ressaltar que o estilo pós-moderno, com uma mistura aí do neoclássico, estão presentes como influências nos seus projetos. Mistura materiais como madeira, ferro, fibras naturais, vidros, entre outros, aí tudo para arquitetar interiores. Elaine, acho que dentro desse campo, né, de trabalho para designers e também arquitetos, a questão desse pesquisar e ficar aí muito atento com a movimentação, porque a tendência chega, mas ela depois se torna também aí um balizador do que realmente vai ficar no mercado. O que você está sentindo em relação aos pequenos espaços e principalmente essa abertura, né, estúdios, aonde temos tudo, cozinha, dormitório, abertura aí também para uma sala, né, de visita, tudo no mesmo espaço. É, isso é uma tendência que eu acho que realmente veio para ficar, porque o nosso cada vez nós temos poucos espaços, então nossos ambientes realmente estão cada vez menores, muito caros os nossos espaços, então por isso que os apartamentos estão menores e por isso que realmente isso é uma tendência que veio para ficar cada vez mais, tá? E não é fácil você projetar um espaço para menor, né? Então você tem que realmente estar programando, projetar com muita ver exatamente o que o cliente vai usar, o que ele precisa mais, para não perder nada de espaço. Você tem 3 décadas, é, né? Muito tempo aí projetando na prática mesmo, aí estando aí diretamente no mercado de arquitetura. Percebeu já essa movimentação? Qual a idade hoje mais os clientes, né, que estão buscando, tem seu primeiro imóvel, né? Isso mudou muito, porque às vezes o primeiro imóvel era quando se passava a casar, né? Aí você tinha lá a união de bens, né, e conseguia comprar ali seu primeiro imóvel. Agora não, né? A pessoa vai para a faculdade, já quer a sua independência, normalmente vai estudar fora e já ou mesmo aqui em São Paulo e já quer ter o seu apartamento. Ou até depois de uma idade que fica um pouco mais velho e quer também já tá
um apartamento menor, porque já está sozinho. Então, são essas duas idades que eu acho que o pessoal procura por esses apartamentos menores. Então, dentro do nosso briefing desse programa, é esse perfil. Geralmente é projetar para uma pessoa só. Uma pessoa só. Esses apartamentos que estão de 10, 15 metros quadrados, ou até de Londres, que tem um de 8 metros quadrados, realmente Nossa, é pessoal. para, normalmente é para uma pessoa, tá? Vamos então fazer o seguinte, Elaine. Vamos. Vamos assistir aí a um vídeo que traz aí mais informações, porque é comum, viu, gente? Já temos aqui, a Elaine citou Londres, né? Mas a gente tem aqui em São Paulo um apartamento aí com 10 metros quadrados que vai ser inaugurado agora, hein? Em setembro deste ano. Fica na região aí mais antiga, central de São Paulo, que é o bairro de Higienópolis. E traz aí também uma metragem muito curiosa, né? E com muita procura. Porque hoje, além dos 10 metros, temos 30, 40, né? E geralmente com uma família de 70 metros, não está se passando mais disso. Mas vamos dar uma olhada, tirar ideias desses 10 metros? Está aí, esse é o material de divulgação aí da construtora Vitacom. Elaine, cada vez mais, né, a gente projetando desse jeito. E todo esse trabalho agora de fundamentos da arquitetura e do design serão importantes, né, para espaços pequenos, que vai desde a ergonomia, da aplicação correta do projeto luminotécnico, da praticidade e funcionalidade de todos os cantinhos de um espaço tão pequeno, né? Vocês repararam no vídeo? É tudo o mesmo espaço, na verdade é sala, é cozinha, todo ele. Então ele tem que ser realmente muito planejado para ter tudo lá. Então realmente é um estudo, é um projeto bem detalhado. Isto. E além dessa, serão algumas torres, mas teremos, já tem quase tudo aí, as unidades de 10 metros já comercializadas. E isso é muito interessante porque estamos aí num resgate também aí urbanístico da cidade de São Paulo. Cada vez mais aí estúdios também aí na região central para trazer também aí toda a movimentação e as características, né, com outro tipo aí de público e perfil. Também aí no resgate da história da formação da cidade. Dentro do que a gente pode pensar também de funcionalidade, né? A gente tem aí também as questões relacionadas a ter muito mais informações dentro do que é um composto, né? Quando a gente pensa o que é cor, o que é a mobília para esse lugar, o que é realmente a aplicação de detalhes que vão fazer totalmente a diferença. É assim que você começa também a programar, a pensar quando você é chamada? Normalmente a gente vê quem é o público que vai morar lá, como que ele é, realmente saber a vida dele. Daí depois a gente vê o que ele vai precisar, né? E aí começa assim, eu acho que o ambiente, como ele é pequeno, ele tem que ser sempre muito sóbrio. E depois colocar alguns detalhes de cor que a pessoa goste, que não vai atrapalhar para não encher muito o ambiente, né? Não ficar muito Carregado, carregado, alguma né? coisa assim.
E quando se tem aí também esse trabalho que você diz que é o brief, a preparação, você vai buscando aí entender também quais são as necessidades, né? A gente tem inclusive uma foto desse apartamento, eu vou deixar como exemplo, né? Os 10 metros quadrados, que é a planta, né? De detalhes ali. Ali acontece tudo, né, Elaine? Sim. E eu acho que a tendência para de 30, 40, 70 metros, né? Não ter paredes. É, tem algumas divisórias, tá vendo ali, que formam, que na verdade são divisórias, são armários ao mesmo tempo. Ah, então com a própria A ambientação, gente a faz pesquisa essas. mesmo do arquiteto, do design, já aplicando ali para o interior. Exatamente, já faz essa pequena divisão. Por exemplo, nessa planta tem os armários que a gente já faz a divisão que divide um pouco a cozinha. Entre a sala e o quarto, nessa opção aí, tem um armário que já forma também uma sala de TV, tá? Já divide os dois. E aí a questão também a gente tem que entender a aí já uma entrada, né? Vocês vendo aqui o que a gente tinha assistido, né, Elaine, pelo vídeo, né? Que ali tudo também é transformável, né? Você abre uma gaveta, se É, transforma em outra, né? A tal da praticidade também, o porquê aplicar, né? aquela planta era um pouco maior, essa daí, dessa foto, é um ambiente menor ainda. Esse daí realmente não tem um quarto ou uma sala, realmente é um quarto só, é um ambiente que se transforma em sala, e se transforma em sala, em cozinha, em tudo. Então, realmente tem que ser totalmente projetado para a mesa virar sofá, desculpa, a cama vira sofá, mesa vira armário, etc e A tal. utilização ali diária, né? E Sim. também sendo dia e noite, funções e também atividades. Dá mais trabalho para pensar em Muito mais espaço trabalho, pequeno? muito mais Muito trabalho. mais, né? Porque requer aí, como a gente estava falando, né? Esse detalhamento, esse conhecimento aí que os profissionais acabam trazendo, gente, que não é fácil. E quando, né, Elaine? Não. A gente estava falando de cor, existe todo um trabalho em relação também a não só. Não é só a questão assim, vou combinar. Não é a combinação de cores, é a aplicação dela e o que aquela cor também vai trazer de mensagem, né? Sim. É porque tem cores que atrapalham, que deixam você muito agitada, tem cores que deixam você mais calma. Então, a gente tem que tomar cuidado com o que vai colocar também num ambiente tão pequeno assim. Geralmente o cliente fala como para você, ó, eu quero ampliar aqui essa sala, bota um branco aí, achando que o branco resolve tudo, né? Na verdade, tem algumas coisas que a gente coloca que são, por exemplo, espelhos, são materiais claros, né? Que mais? Espelho, cores claras. A gente tenta deixar o ambiente mais aberto possível, Que acho que influencia também revestimentos na parede. revestimentos claros, algumas coisas assim que Piso também, dependendo do totalmente desenho piso dele, claro, vai dar uma a noção de amplitude, iluminação né? que amplia. É. Então, na verdade, é tudo uma coisa só, né? Que a gente tem E que que depois fica pensar. tão bonito. Sabe por que eu falo tão bonito? Porque eu tive aí a oportunidade, vi aí assessoria de imprensa também da Elaine, quero agradecer. Recebemos aí com antecedência todo o material e vou compartilhar agora com vocês, hein? Projetos assinados pela Elaine Benedetti. Vamos começar então? Quero ver aí um pouquinho dessas cores aplicadas nos ambientes. Conta pra gente, o que que foi ali, ó? Esse é um apartamento, esse é um pouco maior, Sim. né? Mas realmente eu sempre gosto de colocar cores claras e alguns detalhes de outras cores, tá? Eu acho que isso fica muito mais harmonioso. E aí cada cliente gosta de uma cor ou de outra. Gosto muito de colocar revestimento nas paredes, como nessa opção da foto da direita em cima, que é um castelato, que tem vários formatos, que é muito interessante para a gente colocar atualmente. Que E traz mais? assim. E essa questão também, você, como você usa um tom, né? Pelo menos nesse projeto, tá com uma paleta assim, muito adequada, né? A gente vê que se repetiu em outros ambientes também Sim, essa sim. tonalidade. É que são essas cores mais sóbrias que eu acho que são muito interessantes, que não te atrapalhe nada e você pode, sei lá, daqui a 2, 3 anos mudar uma almofada, mudar o tecido de uma poltrona, alguma coisa que muda todo o ambiente. Que legal, né? Porque a gente tem também esse composto completo, né? Parede, chão, Sim. mesas, prateleiras, né? Seja aí qual for aí o local, né?
Aí a gente já está também passando para um ambiente muito interessante, né? Porque a gente, geralmente é a cara de empreendimentos, de apartamentos, esse, né? Apartamento, são cozinhas laterais, né? É isso mesmo, esse é o apartamento decorado de um empreendimento e ali quis dar um charminho, alguma coisa assim, mas tem por muito móvel, achei que ficou também muito interessante. Não, e eu acho que essa tonalidade, né, você buscou ali, nossa, será que chamar atenção com esses pontos, né, que ali acaba levando também a direção do olhar e também da questão do que é esse corredor de cozinha, né, porque as cozinhas geralmente elas são mais retangulares, é verdade, né? É verdade. E aí você tem esse tom, né, pink, aí legal. Eu pus um pouco de aço cortenho, é um revestimento na parede. E tá depois, seguindo nesse aço corteio. Tá seguindo. Tá, né? Uma coisa que ficou, né? Você acha que o aço corteio ele vai abrir também para uma outra vertente que pode ser assim, mais na questão... porque a gente acha que o aço é caro, né? A gente já tem alguma coisa próxima para poder... Sim, tem os laminados do aço corteio que tá bem mais em olha conta. Olha a dica, gente. É. Que dá, na verdade, o mesmo efeito e é tão legal quanto, né? Ai, trazendo esse composto, né? Porque a gente também tem que pensar também no orçamento, né? Sim, na hora do sim. projeto, né? E agora? Olha, você quer surpreender, você gosta realmente de pontuar aí ali o então, olhar, né? São duas cozinhas totalmente diferentes, mas mudanças de tipos de planos, tá? Então, são sários, são com cores diferentes. Então, eu pus... o azul, que eu acho que deu uma bela quebrada, a cozinha toda branca, só com esse revestimento, ficou muito legal e não ficou carregada. E a outra tem um pouco de amarelo, tá? Na verdade, é um pouco de amarelo, que também deu uma quebrada no branco e no marrom da pedra, do granito. E essa tendência desse tom de aço escovado também para as áreas, né, de cozinha, isso veio como tendência, ficou, né? Porque acho que agora também a indústria de produtos duráveis, né, como geladeiras e outros eletrodomésticos, estão buscando muito agora então, manter isso, né, esse tom, né? O aço corteio ainda não vi nada de geladeira, dessas coisas, mas tem aço... Aquele aço mais laminado, né? Então, aí fica essa tonalidade, né? Que a gente vê ali também algumas peças que aí a gente traz pro grafite, isso, pro cinza, é exatamente, né? Isso, é isso aí. Aí traz esse jeito tão, tão bacana. Fica com uma cara mais industrial, né? E aí, né? Já nosso ambiente, assim, mais tranquilo também, né? Olha as cores, gente, aplicadas também aí em dormitórios. Então, você vê um dormitório totalmente branco, com os móveis brancos, que você vê como que o papel de parede muda totalmente um ambiente, tá? Papel de parede e alguns objetos. Você vê, parece outro, né? Parece outro, nossa. Muda muito. E eu gosto muito que você... Eu acompanhei todo o seu material, né? Mas essa pontualidade que você dá dentro do projeto. Você chama por uma cor que está na outra ponta, né? Se a gente fosse fazer ali um mapa de cores, né? E esse lá em cima, né? Tá chamando tanta atenção aí a escala do verde, o outro, a escala aí do rosa, né? Mas assim, isso que acho que é legal, porque a gente também pode encontrar nos acessórios, né? Sim, integra como, tudo. Né? Integra tudo, né? Deixando também uma mensagem ali também de combinação, né? Bacana. E aí, né? A gente tem aquela sequência também, aí a gente tá trabalhando muito mais com... Um quarto aí para as primeiras idades, né? O quarto do bebê tão desejado. E olha, continua a mesma coisa. Os armários brancos. Sim. E só os detalhes que mudam. Sendo que você pode, daqui a um tempo, você pode mudar, sei lá, a criança crescer um pouco, você tira só o trocador e o berço e pode mudar totalmente o quarto. Então, também na hora de projetar tem que pensar nisso. É, porque normalmente a pessoa, quando entra num apartamento, fica média 10 anos. E normalmente a criança cresce nisso e já quer alguma outro diferencial. Então, é muito fácil de você já fazer essa troca, né? Que legal, né? Dá um tom assim, né? Tá gostando, né? Só ambientes, né, assinados por Elaine. Falei que ia ser totalmente assim, direto, né? Estamos com uma pessoa que tá há 30 anos aí trabalhando nesta área. E se é para resolver, vamos resolver com a Elaine e pegar essas dicas a partir de agora. E aí, dentro do que a gente tem, né? Que a gente acompanha também, tem muitas mostras
feiras e também assim muita referências, né, que a gente acaba buscando. Isso é importante quando a gente está se preparando, a gente quer mostrar também para o cliente, porque também o cliente agora, né, ele já vem pronto, né, ele vai buscar, fala, ah, deu na Casa Cor, eu vi na revista tal de ambientação, eu quero assim, é dessa maneira? É, o cliente mudou bastante, né? Mas é complicado. Às vezes o cliente fala, quero isso, e o ambiente dele não dá para fazer isso. Mas voltando às feiras, né, que você me falou das mostras e tal, é interessante para o cliente porque ele acaba pegando muitos fornecedores, ele vê muitas novidades que não dá para ser exatamente aquilo para a casa deles, porque é ambientes diferentes, mas dá para pegar bastante detalhes. Vamos ver também, porque Elaine passou por mostras aí, por feiras. A gente também tem aí o material aí para vocês acompanharem aí, detalhes aí feito. E a narração vai ser de Elaine Benedetti. O que que temos? Olha, essa foi uma amostra muito legal. Meu espaço era uma praça e eu não queria fazer uma praça normal, era um espaço fechado. Então, para que eu ia pôr um vaso, só vasos de planta, num espaço fechado? Eu acabei fazendo árvores de madeira e um espaço totalmente verde com fechado, né? Formando uma praça, mas com mais iluminação e essas árvores de madeira para dar uma dica para o povo que a gente precisa investir, né? Continuar vendo no nosso verde, que é muito diferente uma praça amadeirada interna ou uma Interna, né? praça externa, né? E Mas ficou muito interessante essa essa praça. tonalidade, esse jogo de luzes Então, aí. ficou muito legal essa praça, até por causa dessa iluminação toda de LED, e achei que ficou legal. E o piso também era todo desenhado, então acho que foi o objetivo que eu queria. Consegui chegar no objetivo que a gente queria. Tem mais, hein? Tem mais trabalhos da Elaine aí feita para mostras. Essa mostra foi muito legal, que foi um banheiro e eu queria também realmente inovar, era uma mostra. Então a gente colocou na parede o laminado melamínico, que seria que a fórmica que o pessoal conhece, com desenhos de cascata. Então acho que ficou um banheiro muito interessante do lado de Aí o cá. uso também de uma boa, né? Trabalho de design, de impressão, né? Sim. A impressão é na própria laminado. O laminado Já já vem direto, não já precisa fazer direto. a película e colar, não, é Não, direto. esse agora já Nossa, é que direto. interessante. E do lado de cá não dá para ver direito, mas tinha um caiaque que era um armário, tá? E então ficava tudo integrado, um banheiro, o chuveiro estava atrás do caiaque, então achei que ficou muito interessante. Tem mais. Putz, essa só foi uma amostra muito legal que eu O que fiz. foi? Normalmente o pessoal em mostras de decoração faz quarto do casal, quarto do menino. Eu fiz um quarto do cachorro, um pet home, Ah, uma casa do legal. cachorro. Então ficou muito interessante que a gente fez o quarto, o lugar para as roupinhas do cachorro, um lugar onde ia ficar a comida dele, onde ia ficar o bebedouro, onde ia dar banho. E ficou muito legal. Acho que os nossos pets merecem também esse carinho todo. Vamos ver rapidinho também aí imagens, projetos e observar também a colocação de móveis dentro aí dos espaços. Esses espaços aí que foram projetados pela Elaine, né? São aí imagens bacanas de toda essa carreira aí que traz aquilo que estava falando na abertura, né? Toda essa vivência, aplicação, às vezes os detalhes estão nessa ambientação aí do espaço e trazendo aí também toda essa qualidade. E geralmente os móveis, né? Ou a gente faz uma escolha, né? O perfil do cliente geralmente assim, ah, eu quero que mantenha aquele, mas não vai combinar com o estilo. Aí se quebra a cabeça ali para atender o que o O cliente está cliente quer. pedindo, né? Dessa maneira, mostrando também esses móveis, né? Vamos ver então as imagens dos móveis. É, esse também é um apartamento um pouco maior e ele que é, vamos fazer mais rápido. Esse é um apartamento decorado também, com bastante espelho, o espaço era menor e a Aquilo que gente você falou, a integrou. aplicação dos espelhos, né? Para fazer a ampliação, né? Esse ambiente tem um pouco de Ascorten também, que a gente estava falando. E tá, esse outro ambiente tem um pouco de castelato na parede, que também dá outra textura interessante.
Muito bacana, né? A gente estava observando aí detalhes, né, de todo esse trabalho. E depois todo esse material fica disponível para vocês aí também utilizarem como correlatos, né? E fazer a aplicação aí em todo o material. Quero dar aqui um alô, viu? Ó, Marilda Queiroz, assim, que estou escrevendo já há alguns dias para o programa e queria ouvir aí um bom dia e um oi. Aí, Marilda, um bom dia e um oi, hein? A Dirce Yonamini, Roseli Forganes aí com a gente, a Marisa Santos Alves da Silva, a Tamires de Alcântara, o Maurício também, o Jair Neto, a Luciane Natália, a Eliene da Silva, a Andréia Maria e queria parar no Marcelo Casimiro Zalica. Sabe por quê? O Marcelo quer saber o seguinte: Elaine, e como fazer aí para ter trabalhos também para a área mais comercial? Elaine também tem nos 30 anos muitos projetos, né? Tem, vamos responder tem, então ao Marcelo Casimiro Zalica. Vamos. Como que é esse seu trabalho com a área comercial? Também segue essa sequência? Segue essa sequência. Primeiro tem que fazer conversar com o pessoal da, pessoal da firma, ver o que eles preferem, o que eles querem dentro daquilo, qual é o briefing deles, como que é a circulação, tudo que eles precisam. E aí a gente faz realmente todos os layouts e faz tudo, tá? No nosso escritório a gente... olha lá. Essa é muito legal. Né? Esse é um cartório digital. Fiz bastante cartório digital deles, que agora nós estamos... Olha o tom. Eu acho que estou descobrindo aí também, né? E tendo já esse olhar muito bacana, viu? A sua marca, que é a tonalidade, uma cor, um móvel ali, sobressaindo dentro de um espaço, não cansa o ambiente, né? A Medvi também é uma firma muito importante aí. E a cor dela é o vinho, por isso que a gente fez bastante coisa com o vinho. Muito, muito, muito bacana. E vamos depois utilizar todo esse material, né? Porque a gente tem também aí muito mais aí da Elaine, que também foi arquitetando ambientes aí também, além das áreas comerciais, fazendo também áreas comuns, né, empreendimentos, né? A gente tá vendo ali também, né? Isso é muito interessante, que são as áreas hoje que a gente consegue também aí usar em comum, né, o trabalho, né? E sempre pensando, acho que dessa maneira, né, Elaine? A gente entrega... Tem que atender para um público maior, público, né? A gente entrega, já a própria construtora já entrega toda essa parte mobiliada, tá? E isso a gente tem que também pensar quando a gente faz, que tem que ser para todo mundo usar, então tem que ser um gosto que não pode ser muito extravagante, que todo mundo se sinta bem no espaço. Muito então, bem. Elaine, o que que é arquitetar ambientes para você? Ai, é viver. Ah, bacana, hein? Então, viver. Sabe que Elaine tá com um novo endereço, né? 30 anos aí de trabalho já na área. E de repente quer também mudar tudo, né? É um ciclo. Você é um ciclo. Tô fechando um, tô entrando em outro. Tô indo para uma área em São Caetano muito legal, que é no bairro Cerâmica, uma área nova lá de São Caetano, empreendimento super legal. E lá tô fazendo muitas coisas também lá pelo bairro. E tô inovando tudo aí. Estamos. Muito bem. Para achar Elaine, né? É Elaine Benedetti e o escritório EB Arquitetura, né? Vou passar o endereço, hein? Alameda Caulim, 155, sala 105, espaço Cerâmica em São Caetano do Sul, região ABC aqui de São Paulo, né? Então, muito fácil aí também. Redes sociais também é muito fácil localizar. E todo esse material, ela está aí compartilhando com a gente. E você, aí durante a semana, pode também fazer aí todas as pesquisas, utilizar. Pode mandar pergunta, quer algum outro detalhe para acrescentar. Você que é o público, ou então você que é o arquiteto, designer, que está precisando de uma dica e tal, vamos conversar com quem está aí há 30 anos trabalhando desta forma, na prática, entendendo tudo sobre arquitetura e sobre design. Quer deixar algum outro recado, um alô, né? Porque eu acho que é muito tempo aí de trabalho, muitos parceiros, né? Muitos parceiros, tem uma parceria muito legal com empreiteiros, com fornecedores, me procurem, estou à disposição de vocês. Obrigada. Muito bem. Este é o DA, Design e Arquitetura, sempre assim, feito na medida certa para você, hein? Ficamos por aqui. Voltamos na próxima semana. Até lá.